Russell, Murphy em um grande trem. Se divirtam na praia, pessoal. Os animais que estavam no carrinho e do nada desapareceram. Você diz os carrinhos que desapareceram assim? Mas onde está o terceiro macaco? Ah, ele desapareceu? Não se preocupem, nós vamos achar! Aí está você! Não é legal ficar sozinho! Agora que vocês estão juntos de novo, vamos encontrar os outros animais. Eles também devem estar tristes de ficar sozinho, assim como você ficou. Se vocês encontrarem, podem chamar o Morphle. Ah, não! Morphle, morfe nos trilhos do trem e suba até o elefante. Ótimo! Agora vamos continuar! Nossa! Isso parece ótimo, Leão! Agora só precisamos encontrar a girafa. Ui! Aí está você! Viram, macacos? É muito mais divertido ficarmos todos juntos! Agora vamos para a praia! Tchau, tchau, gente!
girafa. Tchau, tchau!